Olá pessoal, estamos aqui em Brasília, viemos cantar aqui em alguns congressos, tive o prazer de estar junto do Anderson Freire. Olha o meu tamanho pro dele, gente, e ele tá com a perna escorada. Mas o cabelo dele tá ajudando. Mandei uma mensagem no Zap pra ele, pra gente escrever uma música junto. E a música saiu, A Fumaça, que eu já tinha inclusive falado com vocês. E aí vai, tá o café todinho que o senhor não tomou. Você também tomou não, vamos lá. Vamos lá? A gente imaginou um sumo sacerdote saindo do átrio, passando no lugar santo, para poder chegar no Santo dos Santos. E a fumaça que cobria ele para poder a glória aparecer. Já saí do átrio, já estou além, e no lugar santo já passei também. Tenho um ideal, um alvo para alcançar, mas a realidade tenta me parar. Religiosidade e o poder também, a fama, o sucesso quer me ter refém. Mas esse sistema não vai me matar, e no lugar santo eu quero chegar. Com um incenso na mão tenho que seguir, pois a fumaça lá vai ter que me cobrir. Pois só desse jeito eu verei fluir tua glória, tua glória, glória. Deixa essa fumaça me envolver, pois aqui é Ele que tem que aparecer com glória, glória. Fui de paraquedas que cheguei aqui, mas tive que descer para poder sentir tua glória, glória. Deixa essa fumaça me envolver, pois aqui é Ele que tem que aparecer com glória, glória. Não vou de paraquedas que eu cheguei aqui, mas tive que descer para poder sentir sua glória. Oh, glória, oh, glória. Aí para aquela parte do glória. E o coral? Glória, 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 já tem muita gente renovada e assim vai. Aí deixa essa fumaça me envolver, pois aqui é Ele que tem pra aparecer com glória. Valeu, cara. Deus abençoe. Show! Valeu. Samuel. Abraço. Anderson Freire. Samuel Mariano. Prazer grande, gente. Deus abençoe.